Salve, salve, sobrinhada! Como é que é? Tudo certinho? Vamos que vamos aprender inglês? Então, muito boa tarde a todos. Sejam todos muito bem-vindos ao aulão número 3 de inglês. E hoje nós vamos falar sobre aprender inglês por conta própria, agora usando filmes e música. Assim que terminar essa live, eu vou fixar no primeiro comentário o link para o aulão número 1 e o link para o aulão número 2. Beleza. Então, vamos pegar aí sua aguinha aí, vamos pegar seus materiais de anotação aí, que assim que eu acabar de falar sobre como que você vai agora abordar o filme, porque no aulão passado, no aulão número 2, eu dei aquele exercício prático para vocês, aquele caso real de crime, de investigação, e um vídeo de apenas 18 minutos, contendo o mínimo que você precisa em termos de vocabulário e frases prontas, para você poder rodar pelo mundo aí já de uma vez, né? Agora, nós vamos ver como você vai aplicar aquela abordagem para trabalhar com um filme. Beleza. Então, para quem está chegando, caindo de paraquedas aqui agora, né, não entende por que que no canal, como o canal do Tiozão, está tendo aula de inglês. É porque, uma, que eu sou tutor de inglês desde 1995. Então, pode ser até que, né? Tem gente que está me assistindo aqui que nem tinha nascido ainda naquela época. Essa é uma das minhas trades, esta é uma das minhas profissões. E é uma coisa que eu tenho muita facilidade, e então eu tenho prestado tutoria, né, ensinando a rapaziada a aprender inglês por conta própria. Eu não ensino o inglês, eu ensino como você aprender inglês por conta própria, e esse método você pode utilizar para aprender qualquer língua, não só o inglês, mas como a minha segunda língua é o inglês, então, né, usamos aqui o inglês como exemplo, mas você pode utilizar esse método aqui, que não é meu, nem é do Mário Vergara, nem é do Steven Krashen. Na verdade, nós três plagiamos esse método das criancinhas de colo. As criancinhas de colo, os bebezinhos, é que são os verdadeiros experts em aprender uma nova língua. Beleza. O segundo motivo é que, exatamente devido ao tipo de conteúdo do meu canal e às coisas que levam a uma independência cada vez maior, aprender o inglês é fundamental para quem quer estudar os assuntos que a gente aborda aqui e, especialmente, pessoal do CHI, que eu já estou vendo aí, já tem uma galera do CHI, salve CHI! Principalmente o pessoal que pertence ao meu grupo de estudos, que não é um grupo de estudos de inglês, é um grupo de estudos de outras coisas. O link também está na descrição, se você quiser dar uma fuçada lá no nosso site lá e ver do que se trata o CHI, o link já está na descrição, aqui abaixo dessa telinha. Então, se você quer se aprofundar em qualquer um desses assuntos que estão relacionados à independência emocional, estão relacionados ao autoconhecimento, estão relacionados à busca interna, a esmagadora maioria dos conteúdos está em inglês. Não interessa se você vai ler, se vai assistir, se vai ouvir algum podcast. Então, é cada vez mais necessário, é cada vez mais útil você dominar o inglês, não só falar bem, como entender bem, nem como escrever bem, né? Saber ler, ter o hábito de ler. Então, é por isso que eu estou aqui fazendo aí essas aulas de inglês para vocês. E o interesse tem sido tão grande, o pessoal tem gostado tanto, que eu decidi montar mais uma turma, porque eu não... são poucos os alunos que eu atendo um a um, uns dois ou três no máximo. O meu forte mesmo são as turmas, não são muitas turmas, mas são turmas com bastante alunos. Então a gente faz isso com o um grupo no Telegram,
e lives privadas. A gente tem feito isso. Então, eu decidi montar uma turma também para o pessoal aqui do YouTube. Então, eu vou até postar aqui, mais uma vez, o endereço de e-mail, que já está também na descrição, e depois eu vou deixar também fixado no primeiro comentário o e-mail que você vai fazer contato comigo, caso você queira entrar para a lista de espera até completar o número de alunos suficientes para a gente abrir uma turma só da gente aqui do YouTube, montar uma turma, né, de inglês, onde eu vou. Tá aí, ó. Esse aí é o endereço de e-mail que você pode fazer contato comigo aí para poder deixar o seu nome na lista de espera. Já tem lá mais de uma dúzia de caboclinho lá que assistiram ao aulão 1 e o aulão 2 e mandaram e-mail para mim para colocar lá. Assim que completar o número, eu pego e vou mandar um e-mail para todo mundo e a gente começa a nossa turminha, apenas R$ 100 por mês. E você vai começar a aprender inglês do zero e dependendo do seu nível de dedicação, né, de 6 meses até 1 ano, mais ou menos, você vai começar, você vai começar a espirrar as suas primeiras frases prontas e você vai ver como que é simples, como que é fácil você manter o inglês que você vai adquirindo. Então, beleza, meus camaradas, vamos lá, não esquece de deixar o seu like, deixa o seu like aí para nós aí, para dar uma relevância aí na live aí do tiozão no YouTube aí. Ah, e tu já vão aproveitar de uma vez que hoje é um dia daquela promoção louca, que não tem nada a ver com inglês, durante esta live e somente durante o tempo desta live estou dando um desconto de 40% no meu curso Independência Emocional. O link já está na descrição abaixo desta telinha. Então você pode ir nesse link que funciona só enquanto a live está no ar. Você vai ter 40% de desconto no meu curso Independência Emocional, seu Genival. Então, beleza, vamos começar essa bagaça. Perdão aí. Vamos começar essa bagaça aí. Então, a mesma abordagem que foi utilizada na aula 2, nós vamos utilizar aqui agora para você trabalhar com um filme. Então é o seguinte: depois que você assistiu o aulão 1, depois que assistiu o aulão 2, né? Porque quem não assistiu o aulão 1, o aulão 2 não vai entender o que está acontecendo aqui agora. É fundamental. Se você assistiu, mas não lembra muito bem, tudo bem, pode ficar aqui, porque eu vou mais ou menos recontar, mas é fundamental você assistir lá, porque aquilo lá é uma metodologia para um vídeo curto e aqui vai ser uma metodologia para um filme. Que, né, normalmente filmes eles têm aí no mínimo aí 1 hora e meia, né? Eu ainda não vi um filme mais curto do que 1 hora e meia, não. Mas só para você ter uma base, né? E tem filmes aí que vão durar aí 3 horas ou mais, né? Então você vai ter uma abordagem um pouco diferente. Então é o seguinte, vamos começar falando de filmes, entendeu? Aí depois que eu falar dos filmes, aí a galera podem fazer as perguntas que quiserem. Aí depois que eu responder as perguntas dos filmes, aí eu vou falar sobre música. Aí, na hora que eu acabar de falar sobre música, a galera faz a pergunta que quiser e eu vou começar a nossa, né, a nossa perguntas e respostas no final da live, respondendo uma pergunta do Jefferson Santos. Não sei se o Jefferson Santos está aí. Eu falei com ele que eu ia responder a pergunta dele no aulão 3, então vou cumprir aqui a minha promessa aqui. Não sei se o Jefão está aí. Acho que não, o Jefferson não está ainda não. Beleza. Então, tranquilo, já tem gente fazendo pergunta, então beleza. Então é o seguinte, assim que eu acabar de explicar como é que é o lance dos filmes, aí pode mandar pergunta, beleza, meu querido? Então vamos lá. Então é o seguinte, relembrando, né, o que vai manter o seu entusiasmo, o que vai manter o seu ânimo, o que vai te fazer não desistir é exatamente a diversão durante o treinamento. Então, se você, mesmo se você já fez aquele exercício com o vídeo mais curto de 18 minutos, ou se você não quer fazer, não tem problema. Se você já fez, você vai fazer isso aqui de novo com o filme agora. Porque se você, com um vídeo de 18 minutos, já vai ter o mínimo de inglês necessário para você rodar o mundo, inclusive trabalhar e estudar fora,
com um filme, você vai estar literalmente com o seu curso pronto. Quanto tempo dura o curso? O curso dura o tempo que você demorar para memorizar realmente um filme e ler um livro. Isso é o mínimo. Lógico que você pode fazer muito mais do que isso, mas, né, porque não é um curso, não tem um curso, né? Eu dou tutoria para a galera e eu vou dando atalhos, atalhos esses que nem dá tempo de dar aqui nas lives públicas aqui, porque senão é muita coisa, né? Os meus alunos de tutoria, a gente encontra uma vez por semana, né, com uma live de 1 hora. E então a gente se encontra 4 vezes por mês, onde eu vou dando várias dicas que vão adiantar o lado do aluno, para ele não ter que ficar perdendo tanto tempo em dicionário, especialmente em dicionário, para ele não ficar perdendo tempo em gramática, para ele não ficar perdendo tempo no Urban Dictionary, né? Então é porque já, né, desde 1995 que eu faço isso, então tem muitos macetes que eu passo para os meus alunos, especialmente com relação a vocabulário, né? Às vezes o aluno pergunta para mim, pô, tiozão, qual que é a diferença do cara de falar look at me, perdão, talk to me and talking at me? Né? Umas coisas assim inusitadas e várias outras, né? Diferença de fio para a fio, diferença de little para a little, que os brasileiros nem sonham que existe essa diferença e vivem cometendo gafes por aí, né? Então, cara, beleza. Então é o seguinte, como a diversão vai ser o seu pilar sustentador da sua motivação para o seu treinamento, você tem que trabalhar com um material que te proporcione bastante diversão. Então, como nós vamos falar aqui de filmes, você vai fazer uma eleição individual aí. Você vai montar ou na sua cabeça, ou você vai literalmente escrever uma listinha de 10 filmes que você mais gostou. Pensa aí, pensa, porque normalmente quando fala isso, vem um, dois filmes, três na cabeça. Mas quando a gente começa a pensar mais, vem outros filmes também que a gente fala, pô, esse filme também foi um filme que marcou muito a minha vida e tal, gostei muito desse filme, já assisti várias vezes. Então você põe nessa listinha aí de 10, escolhe os 10 filmes que você mais gostou. Desses 10 filmes que você mais gostou, você vai eliminando até sobrar só um. Esse vai ser o seu filme favorito, seu filme top. É o filme que você mais gostou. Então você vai trabalhar com ele, você vai baixar esse filme. Se você quiser fazer esse trabalho pagando algum serviço, né, igual tem aí Netflix, igual tem aí Amazon Prime, né, HBO, vários outros aí, você pode também, não tem problema nenhum, não. Mas eu prefiro baixar o filme e assistir ele no VLC. Porque no VLC é muito simples você adiantar 3 segundos, voltar 3 segundos, adiantar 1 minuto certinho de vídeo, voltar 1 minuto certinho de vídeo, né? Então, o ideal seria baixar o filme. Então, tranquilo. Então, você vai escolher o seu filme mais que você mais adora. E eu já vou falar com você que é o seguinte: você vai pegar o filme que você mais adora e o tipo de trabalho que eu vou te ensinar agora a fazer com ele vai fazer você ficar tão íntimo desse filme que você meio que vai estragar esse filme para você. Então esteja preparado para isso. De tanto porque vai ser, porque você vai desenvolver um relacionamento íntimo com esse filme. Você vai literalmente decorar esse filme. Mas você não vai decorar esse filme no sentido de que agora eu vou pegar você que decorou o filme, né? Vou falar assim: "Agora vai lá na frente e recita o filme para mim, hein? Vai lá". Não é isso. Logicamente, não. Pô, tiozão, então o que você quer dizer que eu vou decorar o filme? Quero dizer o seguinte: quero dizer que na próxima vez que você assistir esse filme, antes da pessoa abrir a boca para falar o que ela vai falar, você já sabe o que ela vai falar, e não só isso, como você já sabe o que o interlocutor dela ali no filme vai responder. É isso. Então, beleza. Então é o seguinte: o que vai acontecer é que você vai pegar. Você vai decorar esse filme por osmose, através da repetição minuciosa, ou seja, você não vai pegar esse filme e vai assistir ele uma vez do começo ao fim, várias vezes, não, porque isso aí é sacal, isso aí não, isso aí é antididático, apesar de nós estarmos utilizando material original, né? Nós temos que ter uma metodologia bem objetiva e eficaz. E assistir o filme inteiro várias vezes, imagina igual o camarada que falou aí, né? Ele, porra, ele
O filme favorito de... Opa. O filme favorito dele é O Poderoso Chefão, né? E são 3 horas e são três partes. E eu gosto das três partes. Tem gente que não gosta do Poderoso Chefão 3. Poderoso Chefão 3 é um dos que eu mais gosto, porque aquilo ali é caso real. Poderoso Chefão 3 é caso real. Não no que diz respeito ao caso ali do Patinho e tal, mas o caso do Papa, aquele conchavo todo ali da máfia com o Vaticano e a morte daquele Papa do jeito que aconteceu, aquilo tudo é caso real, né? Pois bem, então. Você vai escolher o filme que você mais ama e você vai baixar o filme e vai baixar a legenda em inglês. É essencial que haja a legenda em inglês, seu Juarez. E outra coisa que é essencial é que você não utilize nenhuma vez a legenda em português. Você só vai usar a legenda em português no seguinte caso, dois pontos. Se a última vez que você assistiu esse filme tem tanto tempo que você não lembra muito bem alguns detalhes. Você lembra mais ou menos do enredo, mas aí tudo bem. Aí só para você relembrar, beleza, assiste com a legenda em português. Só aí. Aí você vai assistir uma vez inteiro. Pega sua cerveja lá, pega o que quer que seja lá e divirta-se relembrando o filme. A partir dali, você vai deletar aquela legenda em português, vai deletar aquilo. Se você estiver assistindo, né, online aí, você vai mudar a legenda aí para o inglês, porque o trabalho vai ser feito com a legenda em inglês. Quero deixar isso bem claro, beleza? Nada de legenda em português. Tiozão, posso fazer isso com um filme que eu ainda não vi? Bom, se você não viu o filme, você sabe que você gosta, né? Esse trabalho é para ser feito com um filme que você já viu, e quanto mais vezes você já tiver visto esse filme, melhor, entendeu? Então esquece filme novo por enquanto. Nada te impede de fazer o mesmo trabalho com um filme que você nunca viu, mas fazer esse trabalho com um filme que você já viu é fundamental. Fazer com outros filmes também pode. Você pode sempre fazer mais, você só não pode fazer menos. Então, deixar de fazer com um filme que você já viu e gosta muito é fundamental, tá? Então, beleza. Então, você vai pegar esse filme e vai botar a legenda no inglês. Você já sabe o começo, o meio e o fim. Você não tem mais nenhuma dúvida, você não tem nenhuma pressa para chegar no fim. Presta bem atenção, hein? Isso aqui não é um método para quem está com pressa, mas é um método que vai gerar resultados da forma mais rápida, exatamente por não ir com pressa. Então é o seguinte: você vai sentar lá e vai dar o play. Na hora que você der o play e passar os créditos iniciais ali, passou aqueles nomes ali, começou o filme. Agora começou o filme, né? Começou o filme. Na hora que aparecer a primeira legenda, você já vai dar o pause. E olha que muitas vezes a legenda aparece antes mesmo do cara. Na hora que o cara começa a abrir a boca para falar, já aparece a legenda antes dele ter começado a falar. Dá o pause ali, não interessa. Pausa. Logicamente, estou aqui lidando com as pessoas que estão aprendendo inglês do zero, não sabem nada, né? Então, o cara só sabe no máximo I love you, cheeseburger, hambúrguer e goodbye. Só isso que ele sabe. E Nike, só isso que ele sabe falar, entendeu? Então, apareceu a primeira legenda, já dá o pause, velho. Ô, tiozão, mas o cara nem abriu a boca para falar ainda, não quer nem saber, já dá o pause. Dá o pause ali e já vai pegar aquela legenda ali e vai ler. E você vai pegar todas as palavras que você não conhece, uma por uma, vai colocar no Google Tradutor. Então, detalhe, você vai fazer isso no seu notebook ou no seu PC, você vai ter duas abas abertas, o Google Tradutor numa aba e o Google Tradutor na outra. Uma aba você vai colocar a palavra sozinha, na outra aba você vai colocar a palavra dentro da frase para ver se bate, porque o Google Tradutor, como eu já falei, você pode confiar 100% na pronúncia dele, mas na tradução fica veiaco com ele, entendeu? Ô tiozão, mas acontece que é o seguinte, cara, o filme que eu estou assistindo é Training Day, tem muita gíria ali, beleza. Então você já não vai usar o Google Tradutor, porque ali está arriscado você perder muito tempo com as asneiras que o Google vai fazer. Então você vai usar o Urban Dictionary. Vou colocar aqui o nome aqui. Tá aí, seu Jurandir. Aí, ó. Na hora que aparecer gíria, uns palavrão esquisito, na hora que aparecer umas expressões idiomáticas meio girenta, entendeu? Porque até expressões idiomáticas que são normais, tranquilo. Aí, ó, já me deram uma dica que eu nem conhecia, ó. Deram uma dica que eu nem conhecia, ó. O reverso é melhor que o Google Tradutor. Nem sabia o que é essa, que é esse reverso. Vou até pesquisar. Obrigado aí, Mr. Martins. Então, se você, né, em letra de música, ainda mais galera que depois não falar de música, né, na parte do rap music aí, né?
Tem umas coisas que vai aparecer nas letras das músicas aí que você vai jogar no Google Tradutor, vai te matar de rir, né, cara? Mas vai estar errado. Vai no Urban Dictionary que está arriscado já ter, tá, ter até o comentário a respeito da letra da música, entendeu? Então, beleza. Então, meu camarada, você deu o play, apareceu a primeira legenda, você tem que destrinchar todas as palavras que estão ali. Você tem que assumir um relacionamento com cada palavra daquela. Ah, ô tiozão, mas apareceu ali a palavra table. Já estou cansado de saber o que é table. Não, tem essa atitude. Pega a palavra table e coloque no Google Tradutor para você ver o quanto você não conhece a respeito dela. Porque o que você conhece vai estar ali. Mas ali vai aparecer muitas outras coisas sobre a mesma palavrinha que você não conhece, né? Logicamente, estou aqui conversando com a pessoa que está no inglês do zero. Então, nunca ache, nunca tenha essa certeza, né, que você... Ah, nossa, palavra que eu já conheço. Não, sempre tem. Procure saber os antônimos dessa palavra. Procure saber os sinônimos dessa palavra. Procure saber se essa palavra tem gíria. Com a internet, isso tudo fica muito fácil. Entendeu? Então, beleza. Então, você vai fazer isso com a primeira legenda. Beleza? É isso aí. Acabou. Agora que você fez isso, que você entendeu tudo que está escrito naquela frase ali, naquela pequena fala ali, né, que pode ter uma frase, duas, três. Agora que você está totalmente confortável, você vai, né, estava no pause, agora você vai dar o play, vai ouvir o que ele falou. Beleza, agora você vai pegar e vai para a próxima fala. Na hora que o cara falou aquilo ali, aí o cara que está conversando com ele no filme vai dar a resposta. Na hora que o cara der a resposta, vai aparecer a legenda, aperta o pause de novo, faz a mesma coisa. Faz a mesma coisa. Aí desaperta o pause, escuta o que ele falou, e se por acaso a cena acabou ali, agora o que você vai fazer? Beleza, a cena acabou? Beleza, a cena foi uma pergunta e uma resposta. Legal, joia. Então acabou a cena. Então agora o que você vai fazer? Agora você vai voltar no começo dessa cena. Presta bem atenção, volta no começo da mesma cena. Porque você vai fazer isso com todas as cenas do filme. Olha só como é que você vai decorar esse filme. É um processo demorado. Olha, no primeiro dia que você for fazer isso, você vai ver que com a primeira fala, tá? Ó, tá arriscado você demorar meia hora só na primeira fala do filme, entendeu? Se eu não explico isso, né, gera muita dúvida. O aluno fica, tiozão, mas é, nossa, mas é assim mesmo, tiozão. Você, poxa, eu tenho que, isso aí é nível maníaco, né? Isso é nível maníaco. Mas você só vai fazer isso só vai ser tão intenso no primeiro quarto ou no primeiro terço do filme, porque depois as palavras começam a se repetir tanto, as frases prontas começam a se repetir tanto que você já não vai ter trabalho nenhum para ficar. Você já não vai ter quase mais que ir no Google Tradutor, tá me entendendo? Então é assim. Então, beleza. Então, acabou a primeira cena. Imaginemos que teve quatro, né, pergunta e resposta, pergunta, resposta, réplica e a tréplica, né? Ou seja, umas quatro ou cinco falas deu uma cena. Aí você vai, agora você vai voltar no começo da cena e você vai deixar a cena rolar até no final e você vai agora prestar atenção no que está escrito, ao mesmo tempo que ouve eles falando. Só que agora tem o seguinte: agora você está entendendo tudo o que está escrito ali. Você já pesquisou aquela cena ali, já foi no Google Tradutor, ficou ali meia hora pesquisando. E ó, nessa primeira vez que você voltou naquela primeira cena, voltou nela de novo, começou a ouvir e teve, mesmo assim, teve alguma palavra que você esqueceu, não tem problema não. Dá o pause de novo, vai no Google Tradutor de novo e olha de novo, não tem problema nenhum. O que interessa é que você tem que ser capaz de voltar no começo daquela primeira cena, até você conseguir deixar aquela. Pô, meu tiozão, aquela cena só tem 1 minuto e meio. Ô, tiozão, a cena só tem 2 minutos, não tem problema, não. É bom que seja. Então, a cena de 1 minuto, não tem problema, volta lá no começo. Então, aquela cena de 1 minuto, você vai reassistir ela umas 10 vezes, no mínimo. É assim que vai rolar, seu Valdemar. Então, você vai deixar ela tocar até o final, lendo tudo ali, até que você consiga ler várias vezes, voltar aquela cena várias vezes, não vai ter que parar nenhuma vez para lembrar, nenhuma palavra. Beleza, rolou isso. Agora a segunda parte. Volta na mesma cena. Puta que pariu, é na mesma cena. Pô, tô na primeira cena até agora. É, na mesma primeira cena até agora. Agora você vai tirar a legenda, bro. Vai tirar a legenda
e vai tocar a cena agora, você tem que entender o que eles estão falando, mas não tem legenda, mas você vai olhar para a legenda, não vai ter jeito de olhar a legenda, você vai tirar a legenda e agora você vai tocar aquela cena até você. Nossa, mas na hora que chegou na metade eu esqueci. Beleza, se esqueceu, bota a legenda de novo e assiste mais uma vez com a legenda. Assistiu mais uma vez com a legenda, tira a legenda, volta no começo. Você tem que fazer isso até você conseguir entender a primeira cena, lembrar tudinho da primeira cena, sem a legenda também. Beleza? Então, ó, primeira vez, você simplesmente pesquisou a legenda no Google Tradutor. Segunda vez, você assistiu a mesma cena, simplesmente lendo a legenda, sem parar nenhuma vez. Terceira vez, você tirou a legenda e ouviu e assistiu aquela mesma cena, sem parar nenhuma vez e entendendo tudo que eles estão falando. A quarta vez, pô, tiozão, mais uma vez a mesma cena? Isso mesmo. A quarta vez, agora é o seguinte: a quarta vez, você vai dar o play e tudo que os malucos falar na cena, você vai repetir em voz alta. É isso. Se eles falarem muita coisa, logicamente não vai dar para você deixar a cena rolando enquanto vai repetindo. Então você deu, o cara fala uma frase, você dá o pause e repete. Solta o pause, escuta a próxima frase, dá o pause, repete o que ele falou. E é aquele negócio, se for o Megatron, give me the kill, boy. Se for o Megatron, você imita o Megatron. Se for o Smeagol, imita o Smeagol. Se for um velhinho, você imita o velhinho. Se for um camarada bêbado, imita o bêbado. Se for uma criancinha, você imita a criancinha. Você tem que banalizar aquela cena. Você tem que assistir aquela cena tantas vezes dentro dessa metodologia de absorver as frases prontas que você tem que banalizá-la. E outra, se você não tiver o ouvido musical suficiente para saber se você está pronunciando igual o cara do filme está pronunciando, nessa última fase, na quarta vez que você vai assistir essa cena, que você vai tocar, deixar essa cena passar, você vai pegar o seu celular, igual eu falei no vídeo anterior, você vai pegar o celular e vai gravar a sua própria voz, ou então vai até se filmar repetindo, e depois você vai comparar, olhando, ouvindo você falando e ouvindo o cara do filme falando. Então, você vai fazer isso com todas as cenas do filme. Pô, tiozão, o filme tem 298 cenas. E daí? Já falei e repito, você não tem que se preocupar com a quantidade de trabalho que vai dar no começo, porque quando chegar ali um quarto, você já assistiu, já trabalhou com um quarto do filme ou um terço do filme, você vai ver que começa um monte de palavra a repetir, você vai ver que não tem mais novidade, entendeu? Isso te dá um ânimo, isso vai te dar um sorriso no seu rosto. E o mais interessante é que você está trabalhando com um filme que você gosta muito. Ó. De todos os filmes que eu já vi meus alunos trabalharem, o que eu vejo que a galera mais aprende e mais gosta e mais se diverte é aquele que se beber não case, que na verdade o filme chama Hangover. O filme chama Hangover e tem Hangover, parte 1, parte 2 e parte 3. Hangover, em português, para quem não sabe, é ressaca, né? Galera, tem mais de 50 neguinhos assistindo a live aí, ó. Deixa um like aí, ó. E vou aproveitar mais uma vez para falar que, ó, durante essa live está rolando o desconto relâmpago, aquele desconto louco do meu curso Independência Emocional, que não tem nada a ver com inglês, né? O meu curso de autoconhecimento e independência emocional. Então, está com desconto de 40% enquanto esta live estiver rolando. Enquanto a live estiver rolando, o link que está logo abaixo na descrição está te dando 40% de desconto, então vai lá e aproveita essa chance aí. Então, normalmente, eu, através dos relatos dos meus alunos, eu vejo que as comédias são os que dão os efeitos mais rápidos, os efeitos mais eficazes. Aí o pessoal se diverte mais, continua com mais afinco, né? Com mais prazer, né? Agora, eu sei que todos os tipos de filmes vão proporcionar divertimento, mas assim, gargalhada literalmente, né? São as comédias e o filme Se Beber Não Case é muito bom, entendeu? Então, beleza. Então, cara, você reparou como é que é intenso a abordagem que você vai ter
com cada palavra que vai ser dita neste filme. Você não vai assistir esse filme. Eu tenho certeza que, mesmo se você já assistiu esse filme aí que você vai escolher aí, você já assistiu esse filme umas 50 vezes, tenho certeza que você nunca assistiu ele com tanta atenção a todos os detalhes, porque você vai literalmente pesquisar todas as palavras que vão ser faladas. Entendeu? Então, isso aí, olha, basicamente é isso que você precisa para aprender inglês, basicamente. Lógico, você sozinho pesquisando tudo, isso, né, vai dar um pouco de trabalho, né? Essa é que é a vantagem da galera que entra para o aulão. Perdão, entra para o aulão. Isso aqui é o aulão. O pessoal que entra para minha tutoria de inglês, porque lá eu passo vários macetes, entendeu? Eu passo os cinco mandamentos do inglês para facilitar a galera que gosta muito de escrever, porque muita gente gosta de escrever, o pessoal que tem que muito que escrever tem que lidar com e-mails, né? Então, eu passo muitos macetes de vocabulário para a galera, macete de pronúncia, então, né? Mega negócio. Aí chega aí. Eu nem sabia que tá com nem vai, né? Aqui é honk you, my friend. Aqui eu nem tô sabendo de negócio de esporte nem nada. Uma das áreas que vão proporcionar um vocabulário específico, que é um vocabulário que é muito interessante, é um dos mais difíceis de aprender, eu já falei isso, é quando você tem que descrever uma cena. Você tem, por exemplo, uma briga, né? Você presenciou dois camaradas saindo na pancada e você viu a porradaria do começo ao fim. Depois você vai contar a briga para um amigo seu. O que que um fez? Aí ele pegou a garrafa, deu uma garrafada no outro, aí não sei o que, foi lá, pegou um pedaço de pau, entendeu como é que é o negócio? Aí ele tentou correr, trupicou no pé da mesa do bar lá e saiu catando cavaco e meteu a cara no meio-fio, entendeu? Quando você tem que explicar uma cena, então, quando você é um camarada que está assistindo algum documentário de esportes, ou está assistindo alguma gravação de algum jogo que você pode voltar e ler a legenda, você aprende muito desses vocabulários, né? Mas aí é bem limitado também, né? É só para aquela área ali, né, meus camaradas? Aí, então, beleza. Então é o seguinte: para você abordar o filme, é assim que você vai fazer. Se você for no aulão número 2 e olhar o que eu falei para você fazer com aquele vídeo de 18 minutos, é o que eu falei para você fazer com cada cena do filme. O que você vai fazer com cada cena do filme, com aquele videozão lá de 18 minutos, vai fazer uma coisa, né? Com o vídeo de 18 minutos para você ver qual que é o mínimo necessário. Agora, quando você se propõe a pegar um filme, aí não, aí você está levando o negócio a sério mesmo. Agora você iniciou o seu treinamento, que você vai fazer paralelamente com um livro, porque vocabulário mesmo é depois que você já tiver lido no mínimo um livro. E quanto melhor escrito for o livro, mais indicado ele é, né? Isso não quer dizer que você não possa pegar aí um livro aí, uma biografia decente, né? Não, não é nenhum clássico super bem escrito. Ah, não, beleza, vou ler a biografia, sei lá, do Jimi Hendrix, vou ler a biografia do Kurt Cobain, vou ler a biografia do Abraham Lincoln, não tem problema. Você vai ter o inglês ali bem escrito, direitinho, sem erros e tal, né? Nenhum clássico nem nada, mas pode pegar qualquer. Mas você tem que ler pelo menos um livro, porque vocabulário mesmo, para você ter. Olha, porque no inglês eu já falei e repito, o mais importante é você ter vocabulário. E a segunda coisa mais importante no inglês é você pronunciar aquele vocabulário de forma correta. Gramática não tem importância nenhuma para quem está começando. O tiozão falou: gramática não tem importância. Pera, presta bem atenção, eu falei que a gramática não tem importância para quem está começando. Porque normalmente é quem está começando que fica preocupadinho com a gramática, fica perdendo tempo estudando gramática. Gramática não vai te levar a falar inglês nem porcaria nenhuma. Nunca vou também. 8. Nunca vou parar de repetir essa proporção aqui. 80%, 20%, né? Que para você
aprender a qualquer língua, o seu treinamento vai ser feito 80% o treinamento passivo e apenas 20% o treinamento ativo. Isso aí é o necessário. Se quiser fazer mais de Se você quiser fazer mais o treinamento ativo, não tem problema nenhum, mas você tem que fazer no mínimo 80%, menos do que 80% do treinamento passivo, você não pode fazer. Entendeu? Se você quer escrever bem, então você tem que ler muito mais do que escrever. E se você quer falar bem, você tem que ouvir muito mais do que você fala. É isso que quer dizer, né? Relembrando, o que é treinamento passivo? Treinamento passivo é quando você está lendo e ouvindo. Você está passivo, está simplesmente ali recebendo informação, né? Através do ouvido, dos olhos, né? Então você está lendo, você está vendo imagens, ao mesmo tempo que você está vendo imagens, ouvindo sons, está lendo legenda. Treinamento passivo. Treinamento ativo, aí você na atividade, você falando e você escrevendo. Tem gente que fala e escreve ao mesmo tempo, né? Então isso é o treinamento ativo. Então o treinamento passivo é muito mais importante. Esse aí, né, é outra coisa que atrapalha os iniciantes, porque o cara acha que ele vai aprender inglês falando. Inclusive, essa é uma das dúvidas que eu quero até compartilhar com vocês aqui a tela aqui. Vou compartilhar aqui. Então, estou compartilhando a tela com vocês aí. Vocês estão vendo aí uma pergunta do meu querido Mr. Santos, é o Jefinho, o Jefferson Santos. Ele fez uma pergunta, aí antes que eu pudesse responder, o Brunão foi lá e respondeu, mas eu quero responder agora, pessoal, eu mesmo responder, porque a pergunta dele foi muito boa. E eu fiz questão de responder aqui, porque eu quero que muito mais pessoas ouçam a resposta, porque a pergunta foi muito boa. Se eu tivesse respondido só para ele por escrito ali, né, talvez só ele fosse ler. E ninguém mais. Então, deixa eu molhar aqui. Então, o Jafão falou o seguinte, ó. Ele falou a respeito do que alguma coisa que eu falei aos 23 minutos e 36 segundos do aulão número 2, se não me engano. O aulão número 2, isso mesmo. Então, ele tem uma pergunta, ó. Cheguei em um nível confortável no inglês americano, que da mesma maneira que compreendo o português, eu compreendo também o inglês americano. Então é isso aí que eu estou falando com você, né? Você vai pegar aquela primeira cena ali e vai ficar naquela primeira cena, velho. Pô, tio, mas a cena só tem 1 minuto, foda-se, melhor ainda. Quanto menor a cena, melhor, cara. Cenas mais longas, né? Quanto melhor a cena, melhor. Você vai ficar naquela cena ali, velho, até você botar aquela cena ali e aquele inglês que você está vendo ali entrar no seu ouvido igual o português, igual o português que eu estou falando agora está entrando no seu ouvido, sem nenhum problema você está entendendo o que eu estou falando. Mesmo se você estiver completamente bêbado aí agora, eu tenho certeza que você está me entendendo, né? Eu falo português, você fala português, um abraço. Então, você vai fazer isso com cada cena até você acontecer isso que o Jafão está narrando aqui, né? Eu comprei. Então, para ele, o inglês americano, para ele, já entra no ouvido dele igual o português. Por quê? Porque ele já está tão treinado que o inglês americano passou do hemisfério direito para o hemisfério esquerdo, já virou memória, já é segunda língua para ele, entendeu? Igual é para mim. Aí ele continua. E que para eu continuar avançando no idioma, eu teria que me expor a outros tipos de inglês? Sim. Exemplo, inglês britânico, inglês australiano, etc. Exatamente. Pergunto isso porque eu sinto que estagnei no inglês e isso acaba tornando-se um dilema para mim. Então, cara, isso é fundamental, porque quando você, né, num planeta cada vez mais globalizado, tanto física quanto online, tanto fisicamente quanto online, né, se você vai viajar pelo mundo, ou se você vai realizar sua profissão, ou vai fazer comércio, né, online, tendo que trocar e-mails, ou tendo que fazer videoconferência com gringos, você vai ver tudo quanto é tipo de sotaque, velho. Você vai ter que conversar com gente tudo quanto é tipo de sotaque. E o cara que fala inglês americano, só tá acostumado com inglês americano, quando ele vai conversar com um canadense, tudo bem, porque parece pra caramba. Mas quando ele vai conversar com um australiano, já começa a pirar. Por exemplo, o um americano, quando ele vai falar garota, aquela garota, that chick. Chick. Eu vou até colocar aqui, ó, chick. No inglês americano, você tem chick. Aí coloquei aí no. Né? Agora, se você vai.
querer falar a mesma coisa no inglês australiano, eles não falam check. Eles falam o quê? Eles falam Sheila. Então, falam, hey, look at that check. Hey, look at that Sheila. What's that chick doing? Nos Estados Unidos, na Austrália. What's the Sheila doing? What's the Sheila doing? Né? Então, não só você vai ver os sotaques diferentes, mas você vai ver que, né, dos Estados Unidos para Inglaterra, para Irlanda, para Escócia, para Nova Zelândia, para Austrália, você vai ver que muitos vocabulários mudam. Enquanto você tem truck nos Estados Unidos, na Inglaterra você tem lorry. Enquanto você tem, hey, who's that guy? Nos Estados Unidos, na Inglaterra você tem, who's that bloke? Bloke. Entendeu? Então, cara, né, você vai pegar aquele filme, por exemplo, com o Mel Gibson, Braveheart, Coração Valente, né, se não me engano, Coração Valente. Aquilo ali é o inglês escocês, né? Então, no inglês americano, o cara fala assim, por exemplo, Did you go alone? Você vai ver naquele filme o inglês escocês falando Did you go alone? Did you go alone? Né? Ou então aqui, ó, When you die, can I give that to my daughter? Agora, no inglês irlandês ou no inglês, Norse English, When you die, can I give this to my daughter? Can I give this to my daughter? Entendeu? Então, é muito importante você se expor a outros sotaques, sim, e você hoje. É muito fácil você, num filme só, você ver várias pessoas com vários sotaques diferentes, então você dê preferência para um filme desse, onde no mesmo filme tem um britânico, tem um americano, tem um australiano, sei lá, entendeu? Tem um neozelandês, tem um indiano, que os indianos, né? O inglês é a segunda língua deles, e eles têm um sotaque bem peculiar, e não é qualquer um que entende o sotaque deles, não, entendeu? Olha quem veio aqui exatamente para o lado da câmera aqui. Ela está exatamente do lado do tripézinho da câmera aqui. Essa é a mocinha. Vamos ver se ela não vai derrubar a câmera. Se por acaso, de repente, a câmera cair, tudo bem. Foi ela. Bom, então, meus queridos, aí, né, respondi isso aí ao Jefão. Aí, tranquilo. Mas só que é o seguinte, antes de eu conseguir responder o Jefferson, já veio o Brunão e falou assim, cheguei no mesmo ponto que você, mas eu forcei e tenho força mais para me tornar proficiente. Mas eu quero conversar todo dia, alguém fluente também. Se você quiser praticar e forçar o seu inglês, eu posso ser o seu parceiro de estudo. Eu uso muitos phrasal verbs e slangs, e o que vejo é muito difícil achar um brasileiro que fale ou goste de falar inglês, mesmo aqueles que já fizeram curso. Se quiser conversar e tentar masterizar o seu nível, eu estou aqui. Entendeu, meus queridos? Então, isso aí é besteira ele fazer isso, porque o primeiro motivo que eu falei é que para você não só adquirir o seu inglês, mas também para você manter o seu inglês, você precisa de apenas 20% output. Não existe nenhuma obrigatoriedade de você ter um interlocutor. Não existe nenhuma obrigatoriedade. Olha, só de você pegar o livro, eu falei que você vai trabalhar com o filme, né? E a última parte que você vai fazer de repetição com cada cena é repetir em voz alta o que está sendo falado, né? Quando você estiver trabalhando com o livro, você vai ler o livro em voz alta. Não é o ler o livro em silêncio. Vamos fazer aqui um aulão aqui só sobre como usar o livro, né? Então você vai ler em voz alta. Então, se você é um seriado, mas isso aí é seriado, né? Mas você pode fazer o seriado também, além de se expor, além de decorar um filme, acompanha Peaky Blinders também. Acompanha qualquer seriado que você quiser, né? Eu já assisti 3 vezes aquele seriado Sons of Anarchy. Gosto pra cacete. É isso mesmo, é isso mesmo. Shadowing. Eu não gosto de ficar utilizando esses nomes técnicos, porque, né? Mas por curiosidade coloquei aí, né? Na verdade, você em português, shadowing é o quê? Remedação. Ele tá remedando, tá imitando.
Então, você vai utilizar esse tipo essa atividade de repetir o que eles estão falando em voz alta, e você está lendo um livro em voz alta, isso aí tem o mesmíssimo efeito de você estar conversando com alguém. Agora, você, né, igual ele estava preocupado em entender, não só entender, mas como também ser capaz de reproduzir, de falar sotaques diferentes. É por isso que eu falei, você quer aprender o inglês, o inglês real. Então, se você for conversar com alguém, se você quer. Não, tiozão, não tem problema, não, tiozão. Eu vou cumprir os 80% porra, da prática passiva. Treinamento passivo, eu vou cumprir os 80%. Mas eu não quero fazer só 20% de ativo, não. Eu quero conversar todo dia, não tem problema nenhum. Mas se você vai conversar com alguém, converse com alguém que fala o inglês nativo. Não vai ficar conversando com um brasileiro que está se metidão a ficar falando phrasal. O cara vai ficar, entendeu, forçando uma situação, usando. Para que isso? Você tem que se colocar com alguém que vai te apresentar a situação real e sotaque real. Por quê? Porque o brasileiro, mesmo depois, igual você. O inglês americano está tranquilo, mas os outros, como é que é? Então, se você não está num nível avançado, porque dentro do nível avançado tem níveis, né? Diferentes, cada vez mais avançados. Então, um camarada, né, que só está pegando o inglês americano ainda, e ele é brasileiro, ele vai trazer para essas conversações ainda vários vícios de linguagem, ainda vai trazer pronúncia imperfeita. Entendeu? E mesmo que o vocabulário dele seja muito bom, mesmo que ele realmente saiba utilizar e não utilizar de maneira forçosa, de maneira não natural, os verbos frasais, as expressões idiomáticas e as gírias, mesmo que isso aconteça, você está se expondo, você está sendo exposto não ao inglês que não é o original, não é da Austrália, não é dos Estados Unidos, não é da Inglaterra, não é nem o indiano, entendeu? Então, por isso, para isso tem um site, cara. Como é que chama? É um site tipo daquele Fiverr, que é aquele que você paga 5 dólares por mês, ou por isso, não sei como é que é o negócio que você faz. Você vai lá e um nativo da língua conversa com você. Tem uns sites aí, eu acho que tem mais de um. Eu não fico muito pesquisando essas coisas, não, porque o que a gente faz com filmes e com livros já é o suficiente para o cara descambar por aí. Mas existem sites aí que você vai ter que pagar, né? Entendeu? Agora, não recomendo você cair nessa besteira aí de, entendeu? Não, vou forçar e vou ficar conversando com um brasileiro e nós vamos ficar aqui jogando os nossos vícios de linguagem um em cima do outro. Não é producente. Não aconselho, não. Entendeu? Não aconselho, meus brothers. Bom, então é isso aí, meus queridos. No que diz respeito a trabalhar com filmes, alguma pergunta? Eu não sabia desse seriado, não. Esse seriado aí do Mayans aí é onde? É HBO também? HBO ou é na Netafrica? Como é que chama? Na Amazon Prime ou em algum outro lugar? Fala para nós aí, Gills. Aí, galera, senta o dedo no like aí, ó, para ajudar a relevar a nossa live aí. E mais uma vez, estou lembrando que enquanto essa live estiver acontecendo, até no final da live, estou dando um desconto, aquele desconto louco, aquele promoção relâmpago de 40% no meu curso Independência Emocional, seu Genival. O link já está na descrição abaixo dessa telinha, então aproveita. Apenas 40% de desconto no meu curso Independência Emocional. Ah, FX. Ok. Quanto você está pagando por mês na FX? Quanto está valendo? Aí, ó. Aí, ó. Mr. Blin, valeu, Mr. Blin. Muito obrigado, meu querido. Mr. Blin colocou aí. Ó, ele colocou o link clicável aqui no chat, galera. Tá? Aí, ó. Ele colocou o link, tá aí. www.verblin.com, né?
É o site aí para você falar com os nativos, né? Agora o Mr. Blin só não falou se esse é o único site ou se tem outros, ou se ele desconhece, né? Eu desconheço, mas pelo menos esse aí já é um, né? Então é preferível, se você quer realmente falar todo dia, ou quer falar, né, ou quer toda semana você quer falar mesmo com alguém, aí eu recomendo isso aí. Isso aí. Não vai ficar forçando, força nada não, bro. Esse tipo de coisa que neguinho desanima, entendeu? Tem vários, tem mais. Ah, beleza, tranquilo. Ah, esse aí você já usou, né? Ah, pode crer. Obrigado, meu velho. Valeu, cara. Linda bola. Então, alguém tem alguma pergunta a respeito aí de como trabalhar com o filme? Não tem muita dúvida, não, né? Bom de ouvir Kraftwerk, é que dá para ouvir francês, alemão, inglês e uma só música. Eu sou o contrário, eu assisto tanto vídeo em inglês britânico, americano fica bem fácil. Olha, meu querido, na verdade não existe essa de qual que é mais fácil, qual que é menos fácil. Entendeu? Tem muita gente que acha que o inglês britânico é mais fácil do que o americano, eu acho que isso aí é uma balela, e tem muita gente que acha que o americano é mais fácil do que o britânico, eu acho que também isso aí também é uma balela. É isso, aquele que é fácil, aquele que é o difícil, aquele que você se expõe mais, aquele que você se expõe menos, né? E, na verdade, nem tem muito fundamento, né, ficar querendo ver qual que é mais fácil, qual que é mais difícil. Simplesmente fique imerso em todos eles, né? Eu como sou amante do inglês, eu gosto de todos, eu gosto de imitar todos eles, entendeu? Ah, tem uma pergunta aqui do Mr. Estrela. Fala aí, João, beleza? O inglês texano é sotaque ou tem diferença também? Meu querido, e qualquer um que tenha a dúvida que ele tem. Olha só, aqui no Brasil, o carioca tem um sotaque diferente do paulista? O paulista tem um sotaque diferente do baiano? E o baiano tem um sotaque diferente do cara lá de Santa Catarina? E o mineiro, hein? Demais da conta, hein? O mineiro tem um sotaque diferente do carioca? Lógico. Então, logicamente, em cada estado dos Estados Unidos tem um sotaque diferente, entendeu? Você vai na Inglaterra, em cada região tem um sotaque diferente. Você vai no norte do Reino Unido, velho, eles falam inglês lá muito parecido com o Middle English. É uma doideira, cara. Eu nem entendo o que eles estão falando. Uma vez eu, só por curiosidade, eu coloquei no weather forecast deles lá. Puta que eu parei, não entendi nada. Entendeu? Mesma coisa, na China, né? O pessoal fala mandarim. E além de falar o mandarim, tem vários outros dialetos em cada região. Cada região que você vai, o mandarim tem um sotaque diferente, tem as manhas, os gírias diferentes, tem tudo diferente. É igual o português de Portugal, o português do Brasil, né? Lá em Portugal, lá cada região deve ter um sotaque diferente. Se tiver alguém de Portugal aqui, eu não sei porque eu nunca fui em Portugal, então não posso afirmar isso com certeza, né? Mas se tiver alguém de Portugal aí, puder falar isso para mim aí. Se lá em Portugal acontece igual acontece no Brasil, cada região do país tem um sotaque diferente. Então, velho, no Texas é um sotaque, no Mississippi é outro, na Califórnia é outro, Nova York é outro, assim por diante. Entendeu, brother? Amanhã eu vou na livraria comprar livros em inglês, literatura clássica, tanto inglesa quanto americana, tipo Rei Arthur, Alice in Wonderland. Pô, velho. Ó, se você nunca leu, você tem que ler Brave New World. Agora, pega o The Adventures of Huck Finn, esse é um dos livros mais bem escritos que tem. The Adventures of, olha, deixa eu colocar aqui o nome para você. Eu coloquei na primeira live, se não me engano. Ah, moleque doido. Aí, ó. Vou colocar aqui de uma vez. Mark Twain. Aí, ó. Esse é um dos mais bem escritos que tem. Você pode pegar também dele.
também dele. Inclusive, o Rush escreveu uma música, Tom Sawyer. Agora, esse negócio de indicar livro é foda, porque cada um tem o seu gosto, né? Por exemplo, ó, você falou que você vai pegar o Alice in Wonderland, né? Entendeu? Então, quer dizer, você gosta, né? É o seu gosto, né? Eu nunca indicaria isso porque eu não gosto, entendeu? Mas você já gosta, então você tem que pegar o que você gosta, entendeu? Esse negócio de indicar é foda. Ou então pega 1984. Pega 1984, do George Orwell, né? Entendeu? Agora, o que eu gosto de indicar mesmo, cara, porque nós estamos dentro dele, né? É o Brave New World, né? Agora, esse negócio de livro, cara, é foda. Cada um, né? Cada um gosta de uma coisa de um jeito, né? Por enquanto, tô vendo pelo site pirata. Assinatura no Star Plus 45. Quanto tá doido, moleque? Não, eu espero. Ô, Gils, fala o seguinte, cara. Me passa o link desse site pirata lá pelo Telegram lá, velho. Tá limpo? Me passa lá, cara. Deixa o link lá que o tiozão vai dar uma verification. Deve ser bom, né, cara? Porque os Maias, né, cara? Da área. Porque eu gostei tanto, já assisti 3 vezes o Sons of Anarchy, porque o seriado HBO, né, Sons of Anarchy, ele se dá exatamente na área que eu morei lá nos Estados Unidos. Eu morei ali, velho. Eu morei em Oakland. O lugar que eu mais morei, tem mais tempo, foi Oakland. Já morei em Oakland, morei em Richmond. Richmond, porra, quem assistiu a série sabe o que eu tô falando. Entendeu? São Francisco mesmo, eu quase não morei. São Francisco, eu morei 2 semanas e vazei, porque eu fiquei assustado como é que era. Já, naquela época já era caro o aluguel em São Francisco. Vazei. E São Francisco só ia de noite pra zoar, cara. Porque a zoeira era braba em São Francisco. Nossa Senhora. Ainda mais nos anos 80. Imagina os anos 80, velho. Entendeu? Então, cara, o Sons of Anarchy, na hora que eu vi aqueles caras naquelas. Tudo estrada que eu já passei, cara. Entendeu? Então é. Ficou especial para mim por causa disso. E por causa da temática toda também, que eu sempre gostei muito daquele seriado lá. Bom, então, beleza. Aí, a leitura boa pra cacete aí. Ayn Rand. Leitura muito boa. Eu tenho algumas sérias divergências com Ayn Rand, mas basicamente eu gosto da maioria do conteúdo dela, né? Então é o seguinte, tem pergunta aqui. Bom, então é o seguinte, já que ninguém fez pergunta do filme, vamos falar da música, né? Então, vamos falar da música, já aproveitando a pergunta do meu brother, o ASV aí. Então, meu querido, ele perguntou: o que é ouvido musical? Que você tanto fala e tocar instrumento ajuda a melhorá-lo? Ou seja, o que é ouvido musical que você tanto fala? Ah, ok. Então, ó, o ouvido musical é o seguinte: o ouvido musical é você ouvir alguém falar alguma coisa. Por exemplo, você vai ouvir o cara falar: let's get the hell out of here. E você, mesmo sem nem entender o que você ouviu, você repete igualzinho. It ain't easy putting up with this bullshit. Você ouve aqui e fala, it ain't easy putting up with this bullshit. Entendeu? Então, esse é o ouvido musical. O ouvido musical é a pessoa que tem facilidade em ouvir alguém falar alguma coisa e pronunciar exatamente como aquela pessoa. Não é imitar a voz, não. É imitar a pronúncia. Entendeu? Fazer a pronúncia correta. Entendeu? É isso. Isso que é o ouvido musical. Mas por que você chama de ouvido musical? Porque ouvido musical tem aquele cara que nunca estudou música, não sabe ler partitura, não sabe nome de cifra nenhuma, mas o cara com violão, se você põe uma música no rádio, ele só de escutar aquela música, ele começa a tocar no violão ou no piano, entendeu como é que é? Ouvido musical? É isso. O ouvido do cara é tão foda que ele não precisa nem saber teoria, nunca estudou música nem porra nenhuma, só de botar uma música no rádio lá, o cara já pega só de ouvir, ah, ok, dá licença, entendeu? Isso acontece também para quem está aprendendo outras línguas. Para você aprender um instrumento musical, é a mesma coisa que aprender a falar uma outra língua. Porque isso aí é um talento. Você aprender a falar uma outra língua,
ou aprender um instrumento musical, você está adquirindo um talento, você não está adquirindo informação. Quando você está estudando história, geografia, entendeu? E assim por diante, você está adquirindo informação. Agora, você está estudando, você está querendo aprender uma outra língua, você está querendo desenvolver um talento, não é informação isso. É igual você querer aprender a surfar, entendeu? Quer aprender a andar de skate. Isso aí não é aprender, adquirir informação, entendeu? Se você só ficar assistindo aula lá de surf, você nunca vai surfar. Para você surfar, você tem que montar na prancha de surf, ir lá para o mar, lá montar aí, entendeu? Para aprender a andar de skate, você tem que ter um skate e vai lá, entendeu? Então é isso. Então, quando você vai aprender a surfar ou andar de skate, isso aí é um talento unidimensional. Ou seja, você só precisa de uma habilidade. Ou seja, manter o equilíbrio em cima da prancha. Quando você vai aprender um instrumento musical ou quando você vai aprender uma outra língua, isso aí é um talento tetradimensional. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? É, mas, ó, prancha de surf, uma habilidade, equilíbrio, só isso. Agora, aprender instrumento musical ou aprender inglês, são quatro habilidades nesse talento. Como assim? Porque você tem que aprender a reconhecer o som, um talento. Tem que aprender a repetir aquele som que você reconheceu, outro talento. Depois você tem que aprender a ler quando alguém escreve aquele som e você tem que aprender a escrever aquele som. Quando você vai aprender a falar o próprio português, você era um bebezinho de colo, você passou um ano mais ou menos só ouvindo. Depois de um ano você começou a repetir, né? Então, só ouvindo o primeiro talento, tá? Já está reconhecendo. Já sabe o nome da mamãe, do papai, do vovô, da vovó, já sabe o nome do au-au, já sabe, entendeu? Reconhecendo os sons. Depois você começa a repetir esses sons: mamãe, papai, vovô, vovó, entendeu? O segundo talento é repetir os sons. Aí depois, quando você está com 6, 7 anos de idade, aí você vai aprender a ler e escrever. Aí vem os outros dois talentos, entendeu? Quando você vai aprender a tocar violão, guitarra, piano, saxofone, não interessa. Você vai aprender a tocar um instrumento musical, a mesma coisa. Primeiro você tem que desenvolver essa sensibilidade musical para reconhecer o som. Ah, isso aqui é um mi, isso aqui é um ré, isso aqui é um ré maior, ré menor. Entendeu? Isso aqui é um sol sustenido, isso aqui, entendeu? E assim por diante. Aí depois você aprende a tocar aquele som. Você repete, o cara toca, ah, beleza, você também sabe tocar, você reconheceu e você também toca. Aí você aprende também, quando aí o cara, aquele som que você tocou, ele pode ser escrito. Aí você vai aprender a ler aquele som quando alguém escreve, mas não só isso, você também vai aprender a escrever aquele som quando você quer registrar. Entendeu? Então, brother, eu falo que o cara que não tem ouvido musical e ele quer desenvolver isso, então ele tem que fazer um trabalho extra com música. E como é que vai ser esse trabalho com música? Não é simplesmente você ficar o dia inteiro ouvindo várias músicas aleatórias em inglês. Isso aí não é muito metódico, entendeu? Então, agora, só no começo que você precisa ser metódico. Depois que passou a primeira fase, aí depois você pode fazer a salada, a zona que você quiser. Mas no começo, não. No começo, lembra como é que eu falei dos filmes? Pega uma lista de 10 filmes para escolher um. Com as músicas é o seguinte: com as músicas, você pega uma dúzia de música favorita sua, uma dúzia das músicas que, logicamente, não é instrumental, né? Música que tem letra, tem alguém cantando e tem que ser em inglês, né, seu Juarez? Ou com a língua que você quiser, em russo, né? Se você quiser aprender russo, esse método serve também. Mas aqui o nosso negócio é em inglês. Então, você escolheu 12, daquelas 12 músicas, você vai separar seis. Tiozão é ruim de matemática. Você vai separar seis. Meia dúzia de músicas você vai colocar num pendrive, ou você vai colocar só aquelas seis músicas no seu celular, ou só vai. Você vai ficar repetindo aquelas seis músicas, beleza? Agora, antes de você começar a se expor a elas, você vai pegar a letra inteira de cada uma e vai traduzir. Vai abrir duas abas, as duas, cada aba no Google Tradutor, ou no seu tradutor de preferência, né? E você vai colocar a letra inteiro numa aba e na outra aba você vai colocar palavra por palavra para ver se a letra está correta. Ou seja, tudo que você fez com cada fala de cena do filme, você agora vai fazer com a letra inteira da música. E a música dura tão pouco tempo que você agora faz com a música inteira, não precisa de pedacinho em pedacinho, entendeu? Então você primeiro, você vai traduzir. Depois que você traduziu a letra da música, e agora nenhuma palavra da letra da música é novidade para você, você já conhece todas, você pode manter a letra da música ali
E agora você vai e coloca, dá um play na música e vai ouvir essa música enquanto lê a letra. Faça isso várias vezes. Pare tudo que está fazendo e faça isso várias vezes. Está ouvindo a música e lendo a letra. A primeira letra que eu decorei foi aquela letra. Se não me engano, Dogs, do Pink Floyd. É uma música que tem 17 minutos, uma letra longa. Eu decorei, eu sei essa letra até hoje. Eu recito ela aqui para você agora, se você quiser. Então, você vai fazer isso. Aí você acabou de fazer isso com a primeira música, faz com a segunda, com a terceira, vai fazer isso com seis músicas. O tiozão, você falou com filme, trabalhar com um filme de cada vez. Mas música é porque música dura pouco tempo, né, pô? Filme dura 1 hora e meia, 2 horas, 3 horas. Música dura 3 minutos, 4 minutos. Então você pode pegar logo meia dúzia. E você vai ver que muitas palavras vão se repetir nas músicas diferentes, as mesmas palavras serão usadas. Então você vai traduzir as seis músicas, até você não ter mais novidade nenhuma para você na letra delas, você vai, depois que traduziu a letra delas, você vai ouvir todas elas enquanto lê a letra. E depois que você fez isso, você vai colocar essas seis músicas, e você só vai ouvir essas seis músicas a semana inteira, velho. Que isso, Zão? Tá tomando banho? Coloca aquele sonzinho, né, do JBL ali em cima da privada ali, fecha a privada logicamente, né, senão vai cair o som dentro da privada. E fica aquelas seis músicas repetindo. E não só isso. Enquanto agora, né, tá lá, você tá lá cozinhando, tá lá lavando louça, ou você tá dentro de um buzu, indo para não sei aonde trabalhar, entendeu? Tá numa fila do não sei aonde, põe o fone de ouvido, tá ouvindo aquelas músicas e onde o local permitir, você vai cantando as músicas em voz alta junto, prestando atenção na letra e ouvindo e sabendo o que está sendo falado. Não vai mais cantar a revelia sem, né, igual doido sem saber o que está falando, não. Você vai fazer isso com aquelas primeiras seis músicas. Depois que você fizer isso, uma semana com as primeiras seis músicas, pega as outras seis que das 12, pega as outras seis e repete. Faz isso agora com as outras seis. Então, 2 semanas com 12 músicas. Você vai ver como é que. Ó, só nessas 2 semanas você já vai ver uma enorme diferença quando você for trabalhar com filme. Se esse é o caso da pessoa que não tem ouvido musical, vai começar a passar a ter. Entendeu? É assim que você vai. Entendeu, meu brother? Sim, Dogs é do Disco Animals. É isso mesmo. Sim, curto pra caramba. Gosto muito do Alice in Chains, gosto muito do Stone Temple Pilots, gosto muito. Gosto do Pearl Jam também. Você quer escrever letra igual do Bob Dylan e do Pink Floyd? Qual a sua dica para isso? Adquira experiência de vida. Ou então faça igual eles, né? Use drogas, né? Você quer fazer letra igual esses caras, você vai ter que usar muita droga. Velho, eu já falei, olha, eu já falei na minha live número 2 e falei no corte que eu fiz. Eu fiz um corte da live número 2. O corte está no Como Melhorar a Minha Escrita no Inglês. Para melhorar a escrita no inglês, você já sabe, eu já dei essa resposta aqui mesmo. Aliás, eu retribuo a pergunta a você, ASV. Se você quer escrever bem, o que você deve fazer? Eu já falei nessa própria live aqui, você não prestou atenção, não? Você está aqui desde o começo. Era para você já estar sendo capaz de responder essa própria pergunta, entendeu? Sim, Stone Temple Pilots é a melhor de todas. Olha, esse negócio de ouvido absoluto, cara, isso aí é uma coisa assim que a maioria das pessoas que eu conheço que falavam que tinha ouvido absoluto não tinha porra nenhuma. Que é um cara que, por exemplo, o caso de Mozart, igual um Beethoven, esses caras têm ouvido absoluto. Mozart, cara, ele escrevia as partituras dele, não tinha rasura, ele não apagava. Do jeito que ele vinha, ele já escrevia. O cara sabe, entendeu? Agora, ouvido absoluto, igual o Calbi Peixoto, uma vez eu vi
uma entrevista com um dos músicos que trabalhou durante anos tocando para o Calbi Peixoto ao vivo, entendeu? O cara, aquele cara músico pago, né? Acompanha o cantor, né? Então, eu lembro, o cara falando na entrevista, não, porque o Calbi Peixoto falava que ele tinha a ouvido absoluto, ele chegava no palco e falava, galera, sol maior. Aí a gente entrava sol maior, ele entrava em ré sustenido. Não era ouvido absoluto. Então, é o seguinte, ó, uma pergunta muito boa, que não é por causa disso aqui, né? Mas em termos gerais de letras, né? Tio, as letras do Bob Dylan ajudam a aprender inglês? Olha, qualquer letra ajuda a aprender inglês. Mas eu não recomendo você querer adquirir vocabulário de letra de música, velho. Porque letra de música não é o inglês que ninguém usa para conversar. E a maior parte das letras de música, e muitas dessas músicas que ninguém fica endeusando aí, as letras são uma bosta que não fala coisa com coisa. Não fala coisa com coisa. Entendeu? Eu estou pensando em trazer uma música do Paul McCartney para traduzir a letra, para vocês verem o absurdo da parada. Entendeu? Foi bom que ele fez essa pergunta aí, porque eu estava esquecendo de falar disso. Entendeu, galera? Não, olha, não fiquem querendo procurar vocabulário em letra de música. Uh-uh. A música é para você adquirir sensibilidade auditiva. É isso. Você quer escrever bem? Não interessa se você quer escrever livro, se quer escrever e-mails, quer escrever poesias, quer escrever poema. Não interessa. Leia. Quer escrever bem? Leia livros. Música, velho, é só para você treinar o ouvido, cara. Não vai querendo achar que música é cultura, as letras de música. Muita balela. Entendeu? Inclusive em letras de Pink Floyd, letra de John Lennon, essas merda aí que ninguém fica endeusando aí, uns lixos do cacete. Ela já tá com fome aqui. Pois bem, galera. Tiozão, quando devo usar in ou on? A sua pergunta está incompleta, meu brother. É quando devo usar o in, on ou at? Mas isso aí é uma pergunta muito específica, né? Hoje não estou aqui falando disso. Hoje eu estou falando só de como você pode usar filmes e música para poder aprender o inglês de forma que é autodidata. Esse tipo de dúvida é exatamente esse tipo de dúvida que eu ajudo a galera. Nas minhas aulas, né? Na minha tutoria de inglês, né? Então, conforme eu falei no começo da live, vou repetir aqui, eu estou montando uma turma de inglês só para o pessoal aqui do YouTube. Então, para isso, né? Eu estou disponibilizando o e-mail. O e-mail, vou mais uma vez colocar o e-mail aqui, para você mandar um e-mail para mim, para eu colocar o seu nome numa lista de espera para quando der o um número suficiente de alunos, aí eu vou responder o e-mail de todo mundo, aí nós vamos montar a turminha, a gente monta o nosso grupo no Telegram, e a gente monta as nossas lives privadas, uma live por semana, toda semana vai ter uma, é assim que eu faço com as minhas outras turmas, né? R$ 100 por mês, fica bem barato. Tá beleza, meu querido? Mas se eu for te explicar aqui o in, o on e o at aqui, eu vou, né, usando aqui os meus diagramas, né, e tal, vai demorar pra cacete, isso aqui não é o objetivo da live, beleza? Mas se você tiver interesse, manda um e-mail aí para mim aí, eu vou colocando aí aí tá aí na telinha aí, ó, manda e-mail para mim que eu coloco o seu nome na lista de espera lá, né, aí a gente mete bronca nisso aí. Aí, ó. Esse meu brother aí, ó, o Saud, como é que é? Saud explica. Com certeza, absoluta, ele não assistiu o aulão número 1 e não assistiu o aulão número 2, né? Tem o problema de juntar as palavras para formar frase. Ah, meu brother, olha, eu estou falando com você aqui agora. Você acha que eu estou formando frase? Você acha que eu estou aqui montando frase? Quando você conversa em português com alguém, você fica montando frase? Não, então esquece esse negócio de montar frase, que é uma besteira, tá? Isso não existe. Beleza, meu querido? Assiste o aulão número 1, assiste o aulão número 2,
Reassiste esse aqui. Se tiver interesse, manda um e-mail, deixa o seu nome na lista lá, porque o método é o método de você simplesmente se expor tanto ao inglês, velho, que você depois vai começar a repetir frase pronta. Você não tem que ficar montando frase, porque imagina se você tiver que montar uma frase. Olha, imagina se eu tivesse que montar a frase para falar isso tudo para você aqui agora. Tivesse que pensar em cada palavra que eu. Não, eu simplesmente falo. As frases vão saindo da minha boca igual espirro. Eu não estou pensando aqui para falar, eu estou simplesmente falando. Um peixe não pensa para nadar, um pássaro não pensa para voar. Entendeu? E a maior característica do ser humano é a fala. Nós não temos que pensar para falar, muito menos montar a frase, entendeu, meu brother? Então, esse negócio de montar a frase é a didática errada. Esquece isso, não se preocupe com isso. Tá? Para você ter a resposta completa, assista a aula número 1, aula número 2, beleza? E reassista a número 3. Converso por horas em inglês sem grandes problemas para entender o que está sendo dito, mas não consigo entender muitas músicas. Velhão, esse negócio de música, não fica, não pira não, não pira não. Olha, se você escuta uma música do Pink Floyd e não está entendendo o que está falando, então você tem que realmente trabalhar o seu ouvido musical, porque as músicas do Pink Floyd são coisas, dá para entender tudo que eles falam. Agora, se você está querendo ouvir rap music e não tá entendendo, ou tá querendo, por exemplo, igual um maluco veio na última live e perguntou pra mim assim: tiozão, as músicas do Sepultura e o Popológico? Não, né, velho? Pô, você tá me zoando? Você quer entender o que o Dave Mustaine do Megadeth tá falando? Ninguém entende, eu acho que nem o pessoal da banda entende, né? Ó, não precisa ir muito longe, não. Você escuta as músicas do James Brown? Você não entende o que ele tá falando, nem os caras da banda dele entendem. Olha, eu já vi entrevista com músicos que trabalharam depois que James Brown morreu. Músicos famosos que trabalharam na banda do James Brown muitos anos, eles falando que eles mesmos não entendiam o que o James Brown estava falando. Então não fica pirando, não, entendeu? Agora, Pink Floyd, né? Ainda mais aquelas músicas que tem igual Mother, aquelas músicas que tem muito acústica, dá para entender perfeitamente o que está falando. Agora, tá ouvindo um Led Zeppelin, tá ouvindo um rock, entendeu? Uma coisa que me deixou bastante aliviado quando eu morei nos Estados Unidos foi que lá nos Estados Unidos, né? Por exemplo, quando eu estava ouvindo uma música, eu não entendi o que estava falando, e eu estava trabalhando ali, ou então estava ali com alguma mulher, né? Nos Estados Unidos, né? Americana ali, eu perguntava para a mulher, né? Pô, cara, o que que ele está falando aqui agora? Ela falou assim: não sei, não estou entendendo. A própria americana não entendia o que o americano estava falando, entendeu? Quando eu percebi que isso acontece, isso me deu um alívio, porque senão você fica achando que é você que é burro, né, cara? Porque, pô, né? Mas não, cara, esse negócio de música, tem muita música do jeito, a dicção. Ó, no próprio português, tem certeza, se você for ouvir alguém cantando certas coisas, você não entende o que o desgraçado tá falando. Né? Então não pira com isso, não, velho. Não esquenta, não. Não é toda música que você vai entender tudo o que o cara tá falando, não, mas não é porque, entendeu? Se o cara não. Se o que o cara tá falando não chega com clareza, né? Nem em português não, tá? Não vai rolar. Ah, o Rafa colocou uma lista aí, a playlist de aulão do inglês aí, aí o pessoal que não. O Rafa, ele deixou no chat agora aí, ó, esse link aí vai te levar direto para a playlist dos aulões. Então, nessa playlist só tem duas aulas, é o aulão número 1 e o aulão número 2, tá? Aproveita aí, clica aí e já salva aí nos seus favoritos aí, beleza? É, tem música que nem em português eu entendo. Bom, então, meus queridos, então é isso aí. Beleza? Então, por hoje, mais uma última pergunta aqui rapidinho. Tem dificuldade tremenda em colocar em prática tudo que eu aprendo. Velhão, para responder isso aí, cara, isso aí é um assunto que não tem nada a ver com a live de hoje, né? Então, vamos deixar essa pergunta aí para uma live que tenha perguntas e respostas que não esteja relacionada ao inglês. Porque uma que eu tenho que vazar agora, e, né, e duas que essa pergunta não tem nada a ver com o tema aqui, né, brother? Mas desculpa aí, traz essa pergunta para a próxima live. No sábado que vem não vai ter live. No outro sábado eu vou fazer uma entrevista com um membro do CHI e no próximo vai ser perguntas e respostas. Você traz ela para nós aí, beleza? Se o seu problema for procrastinação, né, eu já sei qual vai ser a resposta dada, né? Mas se não for, a gente. Você elabora um pouquinho mais que a gente responde aí. Então, meus queridos, mais uma vez quero lembrar, né, que você assistiu ao aulão número 1, assistiu ao aulão número 2, assistiu essa aula aqui
interessou no método, manda o e-mail. Vou até deixar de novo aqui. Manda o e-mail para mim, nesse endereço que está aí na tela aí, né, que eu vou colocar o seu nome na lista de espera, né, para nossa turma só do YouTube, né, de tutoria de conversação em inglês, onde eu ensino a galera a aprender inglês por conta própria, beleza? E agora vou deixar mais uma meia hora valendo aí o link para você da promoção Relâmpago de um desconto de 40% no meu curso, que não é de inglês, é um curso de independência emocional, um curso de autoconhecimento e independência emocional. Estou dando agora até às 7 horas da noite um desconto de 40%. O link está na descrição abaixo dessa telinha. Clica lá e aproveita esse descontão de 40%. Te vejo lá. Então é isso, meus queridos. Então estou aguardando o Anki, isso é besteira, Anki, aquele outro, Duolingo, isso tudo é uma balela do cacete. Vocabulário mesmo é livro e filme. Esses negocinhos não funcionam bosta nenhuma. Então, beleza, meus queridos, então é isso aí. Aquele abraço de sempre. Te vejo na próxima live. Aqui é o tiozão. Over and out.